Lucas, sega todos os membros e sou o filho da União. Aleluia, apresentação da Sanação, que vestir, explodir, gostar de espantidade, sega todos os gentilhos, nomeite Brasilis, sega todos os outros da Fibuni, que é o meu rosto da Ovo, que é o meu rosto da Ovo. Lucas, tu vestir. На ту сторону. Да? Для чего? Пошел ближе! Пошел ближе!
Thank you.